O problema não seria aqui, não? Uhum. Não tinha nada. Tinha nada. O medo é tô achando que você tá mexendo com o índio. Não, não tinha. O que é que tinha? Tinha dama aqui, rapaz. Eu entro aqui e você dá duas. Vem ah, cá você dentro. Não comia pra cá, não? Não. Ah, não, entendi. Tá ah, você ia comer onde eu queria? Se eu soubesse. Se eu soubesse, eu ia comer onde eu queria. Tá bom. Ai, ai. Você não ia fazer isso, não. Você se agrada pra mim, não. Você é bonzinho, mas não é tanto. Você comia pra cá. Com certeza. E a interessante, rapaz, interessante, gostei. Não precisa nada, não. Tome aí.
Precisa sim. Senão você vai dar trabalho. Daqui a pouco você passa, mas dá trabalho. De galinha. Canjiquinha. Não sei se você conhece, já ouviu falar da canjiquinha? Deixa eu ver uma basquinha. O famoso tempo, né? Nunca ouviu falar da canjiquinha? Puta merda, velho. O tempo é seu, hein? O tempo é seu. Aquele jeito eu ia ganhar, mas você ia me dar trabalho. Você ia fazer dama primeiro. Mas agora eu também eu podia ter feito diferente. Dá o teu. 7 a 0, dava o pé de galinha, né? Mas não, 7 não.